Olá, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta aqui em Kingdoms Reborn, aqui no canal do Aka, mais um prazer ter vocês comigo. E galera, no último episódio nós conseguimos chegar no nosso objetivo, que era comprar essa mina de ouro, principalmente para não deixar pro nosso oponente, certo? Uma das coisas que eu quero mostrar para vocês aqui é a parte diplomática. Para começar a fazer alguma coisa de diplomacia com os seus vizinhos, com os outros reinos, eu tenho que gastar dinheiro. Galera, economia é tudo aqui. Então eu posso fazer, declarar amizade, eu posso tentar causar casar os meus filhos com esses caras, coisas desse tipo, tá? Conforme vai acontecendo, as relações vão subindo e tudo mais. Eu ainda não explorei muito dessa parte do jogo, eu sei que ela existe, tá? Eu queria contar pra vocês aqui. Galera, meu próximo plano aqui, agora, nesse momento, é comprar essa região aqui. Por quê? Nessa região aqui, eu vou fazer a maior parte do meu plantio, tá? Não do meu plantio exatamente, mas eu vou fazer a maior parte do meu reflorestamento. Eu vou fazer a minha caçada de animais, pegar frutas, coisas desse tipo. Eu quero fazer isso nessa região aqui, tá? Então, por enquanto, eu não pretendo expandir para essa região aqui, tá? Por enquanto, não. Aqui, eventualmente, eu vou fazer uma cidadezinha própria aqui. Eu provavelmente vou pegar peixe para alimentar a cidade, vou construir algumas casinhas e vou minerar as coisas que tem aqui. Mas repara que eu ainda não consigo produzir ouro aqui exatamente. Eu não sei como que eu posso fazer isso. Eu vou soltar o jogo aqui, galera, vou deixar as coisas acontecerem. Quando eu dou esse zoom out, o jogo ele anda bem mais devagar. Ah, outra coisa que eu esqueci de mostrar pra vocês, galera. Repara que na minha cidade aqui, o Akatal, ela tem 27 de população. Inclusive, eu acho que eu posso mudar esse nome aqui, não posso? O Akatal não. É Nova Wakardia. Todo mundo sabe que esse é o nome da nossa cidade, de fato. A Nova Wakardia tá ali, tá? E eu quero mostrar pros outros caras aqui, olha só. Tem a quantidade de população que ele tem lá também. Quantidade de população quer dizer muita coisa, mas não quer dizer tudo. Quer dizer simplesmente quantidade de população, né? E isso costuma influenciar fortemente na quantidade de taxas que o cara recolhe, coisas desse tipo. Mas, não é tudo. Eu preciso de quê? De bricks, né? Bricks vai demorar um tempo. Vamos começar a colocar coisas aqui. Charcoal Burner é uma das coisas que eu preciso fazer urgentemente. Até onde eu lembrava, a galera não gostava de morar perto disso aqui. Ah, vamos lá. Outra coisa que eu quero aqui é o Instituto de Estatística. Também uma construção pública para gerar mais estatísticas para mim. Coal Mine não aqui ainda, por favor. Charcoal Burner vai ser extremamente necessário. Eu preciso fazer perto de um lugar desses aqui também. Talvez se couber aqui. Ok, cabe aqui. Eu quero aqui, perfeito. E além disso, eu quero fazer alguns storages aqui. Consigo fazer? Ah, que pena. Consigo fazer uma aqui. Esse storage aqui, deixa eu fazer manage. Vamos desabilitar tudo. E eu quero que ele tenha somente, não carvão. Bom, deve ser carvão mesmo que eu consigo fazer produzindo aquilo ali. Deve ser carvão, galera. Deve ser carvão. Cara, tem um urso andando aqui, sério. De verdade, tem um urso andando ali. Ok, então aquilo ali vai acontecer. Além disso, você... O que que tem aqui? Posso colocar tudo, né? Vou colocar os crates de Jerry ali, perfeito. Inclusive ele tá aqui. Manage storage. Aqui eu vou guardar de tudo mesmo, tô precisando de algum lugar assim. Aqui eu coloquei pra guardar somente o quê? Somente comida, somente peixe, perfeito. Eventualmente nós teremos que dar uma atenção especial para esses storages aí sim, tá galera? É importante ter isso. Forester, Fruit Gatherer, eu quero desse lado. Coal Mine ainda não. Vamos ver o que nós temos de cartas novas aqui. Eu preciso muito dos meus dinheiros, tá? Hunting Lodge não, Charcoal Burner não. É, basicamente nada disso. Talvez Mushroom Farm não seja ruim. Mas Mushroom Farm ainda tá longe. Deixa eu dar um negócio aqui. Fruit Gatherer, Immigration Office seria interessante para aumentar mais ainda a quantidade de pessoas que nós temos. Fish Lodge. Mais peixe, talvez? Vou colocar outro free aqui. Ou mais. Nada de muito interessante, não. Por enquanto eu tô tranquilo, tá? Por enquanto eu não pretendo fazer rush em nada, não. Deixa eu aumentar um pouquinho a velocidade do jogo. Vamos pra velocidade máxima. Why not? E eu quero muito comprar essa região aqui. Tá por 705. Mas provavelmente eu vou precisar fazer comércio pra que isso aconteça. Isso aqui tá. Cara, eu não quero que você tenha comida aqui, tá? Comida não, por favor. Comida aqui não, tá? Em outros lugares pode ser... Aqui não. Aqui guarde outra coisa. Comida não. Principalmente porque senão esse lugar aqui vai ficar cheio de peixe, sendo que o lugar de peixe é do outro lado, tá, galera? Então, por isso que eu fiz isso. Ok, vamos clicar aqui. Mais alguma coisa? Fruit Gatherer, Desert Pilgrim. Que é isso?
Mais 5 de ouro por casa construindo um deserto. Isso é interessante. Interessante. Eu vou pegar ela depois. Eu poderia fazer mais algumas casas aqui. Não é uma ideia, não. Vamos fazer. Eu desabilitei. Eu tirei a estrada daquela região, galera. Porque senão eu não ia conseguir colocar mais casas aqui, tá? E olha só que sacanagem. Por causa daquela estrada ali, tá vendo? Então eu também vou remover essas... Deixa eu tirar essas coisas aqui da frente. Eu quero remover essas estradas daqui, por favor. Perfeito, ok. Deixa eu voltar. Isso aqui vai até onde? Vai até ali, perfeito. Era exatamente isso que eu queria. Eu consigo mais algumas casas aqui, né? Tá, não tem por que eu não fazer isso. Essa região aqui é exatamente pensada para se ter casas. Tá. Madeira. É, tá faltando bastante madeira. Inclusive. Oh, crap. Fala sério. Que sacanagem. Tudo bem. Whatever. Preciso de madeira, né, galera? Eu realmente preciso de madeira. Vamos... Eu queria conseguir marcar os dois aqui. Vamos cortar essas árvores aqui, por favor. Ainda não dá. Perfeito. Tree. Wood. Nessa região. Perfeito, faça isso aí pra mim, tá? Eu preciso muito da madeira dessa região, tá? Preciso muito mesmo. E além disso, eu preciso muito comprar essa região aqui de 705, é muito caro. Mas ok, eventualmente a gente vai conseguir. Desert Pilgrim eu ainda quero, eu realmente quero, mas por enquanto eu não vou fazer nada não. Eu posso clicar aqui, tomar pro vinho, what? Ah, eu posso comprar aqui com comida, é verdade. É verdade, eu posso comprar aqui com comida, eu vou fazer isso. Vou comprar isso aqui com comida, por quê? Porque simplesmente eu posso. E antes de mais nada, eu quero fazer gather dessa pedra aqui, eu acho. Simplesmente que eu quero remover. Na verdade não. Vamos cancelar. Sell orders, é, cancela. Não quero fazer gather dessas pedras aqui não. Senão, meus caras vão ter muita coisa pra fazer e isso aqui não vai acontecer nunca. O que eu quero aqui, na verdade, é Forester. Exatamente. Isso aqui eu preciso. Tipo, urgente. Vamos ver mais um. Vamos ver nessa altura aqui. Só pra ficar uma coisa bonita. Ok. Perfeito. Isso aqui é de graça, então eu vou fazer assim. Forester. Maravilhoso. Exatamente isso que eu preciso. Forester. Ok, perfeito. Além do Forester, Fruit Gatherer. Também quero. Nessa região. Maravilhoso. Ok. Casas. Preciso de casas pra esse lugar aqui funcionar. Então, casas. Uma de cá e outra de cá. Perfeito, maravilhoso. E outra coisa que eu quero, storage. Algo me diz que isso aqui tá errado. Pronto, agora eu acho que tá certo. Perfeito. O que que eu vou guardar aqui? Aqui basicamente será. Vamos habilitar tudo. Aqui basicamente será. Honey, orange. Mushrooms não. Wheat, grape. Eu não produzo aqui. Estou ok. Papaya, se tiver aqui também. E é isso. E além disso, eu quero guardar aqui madeira. Porque nós vamos produzir madeira. Perfeito. Ok. Legal. Gostei disso aqui, galera. Gostei disso aqui. É exatamente isso que nós precisávamos. Ok. Woodcutting. Perfeito. Medicinal Herbs seria interessantíssimo, mas por enquanto... Que isso? Isso vai custar metade do que os usuários, que é interessante. Isso aqui também é interessante. É, eu quero isso aqui. Trade. Eu preciso de trade. Eu preciso de mais dinheiro. Furniture Workshop, com certeza eu quero comprar. Pottery, se eu tiver grana, eu também quero comprar. Perfeito. Clay Pit, com certeza. Beer Brewing, uau, seria maravilhoso. Eu quero. E é isso. Cartas. Saiu um furniture aqui. Whatever. Tá, whatever. Furniture Workshop, galera, é uma coisa muito essencial pra gente. Por quê? Isso aqui vai me permitir aumentar o nível das minhas construções, tá? Das minhas casas. Vocês vão ver como que isso funciona. Eu acho que eu vou colocar isso aqui, tá? E eu vou fazer uma... The Storage. Tenho a mínima ideia onde. Acho que aqui eu não gosto. Deixa eu pensar, galera. Talvez uma Dirt Hold.
nessa região aqui seja interessante, tá? Só para eu entender até onde essas coisas estão indo. Ok. Deixa eu fazer um storage aqui. Não bridge. Storage. Okay, perfeito. Fazer maior. Até aqui. Até aqui. Até aqui tá bom. Esse storage aqui. E esse storage eu vou guardar furniture. Basicamente aqui. Vamos habilitar tudo. Deixa eu achar furniture, galera. Deixa eu achar aqui rapidinho. Furniture? Where? Letter? Não. Wood. Cara, não tem um furniture aqui. Deveria ter. Deveria estar por aqui. Aqui. Furniture. Perfeito. Ok. Legal. Porque quando eu produzir, eu quero guardar aqui, basicamente, tá, galera? Basicamente isso. Aqui eu posso colocar um... Deixa eu pensar... Eu não consigo colocar essa estrada pra cá, né? Não consigo. Mas eu poderia colocar outra aqui pra madeira. Nós vamos fazer isso. Vou colocar aqui em cima pra madeira. No que esse espaço eu posso colocar outras coisas? Não, deixa assim mesmo. Essas coisas não quero comprar nada por enquanto, tá? Tá tranquilo. Uma das coisas que seria interessante aqui seria ter clay pit também. Eu preciso... Tem que ser perto do rio? Não do mar. Interessante. Tem uma coisa que eu não me lembrava. Isso aqui... Eu preciso de wheat. Eu não tenho wheat. Já imaginei que eu não teria wheat. Isso aqui é um cooperativo de fish logging. Por enquanto não rola. Porque eu só tenho um fish logging. Eu preciso de madeira. Basicamente, galera. Preciso de madeira. Deixa eu pegar aqui. E vamos cortar essas madeiras aqui também. Quero cortar todas as árvores. Tá. E aqui... Vamos colocar... Cortar todas as árvores também. Perfeito. Eu realmente preciso dessa madeira, tá? Então por isso que eu vou sair tirando tudo aqui. Lembrando que esse cara aqui, ó. Esse cara aqui, na verdade, ele vai reconstruir essas coisas, tá? É? Ah! Influence... Eu posso clamar? Posso comprar um lugar agora por influência? Uau, interessante. Super interessante isso aqui. Eu sei que influência você consegue conquistar, inclusive, territórios dos inimigos, tá? Eventualmente, nós vamos precisar de weed, né, galera? Cara, olha o tanto de porcos aqui. Uau. Se eu tivesse um caçador aqui, eu tava rico de comida. Eu tenho muita comida já, né? Inclusive coco. Ok, vamos fazer o upgrade nisso aqui, não tem porquê eu não fazer. Aqui também, eventualmente, eu quero fazer esse upgrade. Vamos fazer os upgrades nessas regiões. Caravana de comércio, beleza. Beleza. Vamos ver o que a gente vai vender aqui. Eu, de novo, vou vender... Não, mas pedra agora tá barato. Pedra agora tá bem barato, galera. O que eu quero vender pra esses caras? Jewelry, pode ser. Vamos vender. Tem porquê eu manter isso. Não vou usar isso, pelo menos. Steel tool não rola. Acho que vai ser pedra mesmo. Por mais que eu tenha muito peixe. Vou vender um pouco de peixe, porque simplesmente eu tenho muito. Eu vou vender 40 pedras. E é isso. Trade. Thank you very much. Perfeito. Temos dinheiro. Temos dinheiro. Tô com influência negativa por algum motivo. Ah, território upkeep. Flatland Border Province Upkeep. Flatland Border? What? Não entendi porque que minha influência está negativa. Imagino eu que não seja coisa boa. Isso que eu já tenho. Carry, não preciso. Clay pit, pottery, charcoal burner. Não preciso nada disso. Archer Barracks. Interessante. Quero sim. Quero porque eu não tenho a mínima ideia como funciona isso aqui. Consome madeira e aumenta a influência. Tá? A parte militar, ao invés de ter exércitos de fato, agora você tem esse tipo de coisa aqui. Tá vendo, galera? Então eu posso montar os barracks e eu vou aumentar minha influência, porque é como se... Bom, vou colocar aqui. Não tem porquê eu não colocar isso agora. Employment, boreal, ok.
Prioridade global, perfeito, ok? Eu quero sim aumentar tudo aqui do Força. Tudo que for possível, eu quero aumentar do Força. Quero que eles sejam bem fortes. O que não necessariamente. Essas casas aqui eu quero também fazer upgrade, perfeito. Eu tenho pedra ainda? Tenho, ok. Esses lugares aqui, vamos fazer upgrade, vamos fazer upgrade. Ok. Ah, me deu um senhão. Ok, thank you. É nóis. Fazer upgrade desses lugares. Acabei não fazendo, né? Esse lugar aqui também não. Ok, vamos fazer. Perfeito, ok. Então, todos os upgrades foram feitos. Minha casa, primeira casa nível 2 aconteceu. Não sei qual é ela. Será que é essa? Não, casa... Qual que é a casa nível 2? Cadê ela? Ué. Ah, já sei. Aqui em cima. Não. Onde eu tinha outra casa? Cara, cadê essa casa nível 2? Ah! Aqui? Sério? What? Por quê? Mas ok, né? Tudo bem. Cara, eu quero todos os tipos de... plantar fruit trees. Pode ser, pode ser, pode ser. Combo, ok? Tem uns combos de construções que eu ainda não cheguei no, nesse ponto, né? Mas eu vou mostrar pra vocês depois. Isso aqui é interessante. Bem interessante. Prioridade de construções, galera. Eu preciso muito disso aqui. Tipo, muito mesmo. Tá errado, né? Tá errado. Isso aqui tá errado. Sim, por favor. Perfeito, ok. Isso aqui eu quero aqui. É isso? Acho que é isso. Ok. Vou colocar ela aqui. Perfeito. Cooperative Fish, o resto eu não preciso. Pottery eventualmente vou querer, Gold Rush ainda não. Eu poderia começar a explorar esse carvão aqui, né, galera? Poderia começar a explorar aquele carvão ali pra habilitar mais coisas pra mim. Não seria ruim, não. Taverna... Não. Desert Pilgrim... Por enquanto, não. Migrantes? Pode ser? Why not? Vou construir mais um Immigrant Office aqui. Tipo, não tem por que eu não fazer. Se ela couber assim, eu quero ela assim. Perfeito, ela cabe assim. Legal. E eu quero passar o Dirt Hold exatamente aqui nessa direção. Perfeito, ok. Maravilhoso. Mushroom Farm. Não seria ruim. O problema é que isso aqui gasta madeira enquanto eu tenho uma fazenda, né? Vamos fazer isso aqui. Esse Mushroom Farm. Olha a quantidade de influência que eu tenho. Uau. Outro Furniture Workshop seria interessante. Mas acho que Mushroom Farm é uma das coisas que nós não temos ainda, então deixa eu pegar uma aqui. E eu tinha dado uma olhada aqui, galera, na fertilidade do terreno, coisas desse tipo. E eu tinha decidido que, com certeza, eu quero construir nessa região aqui, tá? Então vamos habilitar isso aqui, reclamar essa província, perfeito. E aqui eu quero... Deixa eu até olhar de novo. Fertilidade, isso aqui, aqui ó. Perto dos rios é melhor, tá vendo, galera? Perto dos rios é melhor pra se plantar coisas. E faz sentido, né? Faz sentido. Então, vou colocar... Eu acho que eu vou colocar uma fazenda de mushrooms aqui. Não, simplesmente não tem um porquê eu não colocar. Quero uma fazenda de mushrooms aqui. Eu quero uma casinha aqui também, tá? Cara... Ok, perfeito, ok. Além disso... Clay Pit... Os caras estão infelizes, né? Eles não gostam que Clay Pit esteja próxima deles. Clay Pit não é legal exatamente, mas é necessário, então... Vou colocar aqui e... Pottery talvez, aqui de frente. Acho que faz sentido, perfeito. Beer Brewing eu não consigo usar agora, então não adianta. Deixa eu esconder essas coisas aqui. Vamos construir Dirt Hold. Isso é um pouco mais complicado. Vou trazer você até... assim. Maravilhoso. Maravilhoso. Isso aí. Vou precisar de provavelmente mais uma casa por aqui.
ter casas espalhadas pelo universo, né? Mas aqui é um bom lugar de ter casa, porque essa zona aqui vai ser uma zona de fazenda pra mim, tá? Então, está mais do que ok isso, galera. Planejado, planejado, planejado. Os caras, obviamente, decidiram passar por ali, né? Ao invés de passar pela fazenda. Faz sentido, eu acho. Talvez. A cabeça deles faz, pelo menos. Esse lugar aqui também é um bom lugar de se ter. Esse lugar aqui também é um bom lugar de se ter. Tem carvão, aqui tem ferro também, então estamos bem. Vamos olhar o que nós temos aqui. Eu quero isso aqui. Mushroom, tá? Consumir menos wood. Eu dei buy e eu nem vi no que. Trade port também eu vou querer. Ok. Então, trading post e trading port. Ok. Trading port eu meio que posso colocar em quase qualquer lugar, né? Aqui seria um lugar maravilhoso para se ter um trade port. Uau, que pena. Sério que essa arquearia aqui, por um pouquinho, atrapalha a gente desse tanto. Fala sério. Tá bom, ok. Eu posso... Posso colocar isso aqui, eu acho. Eu posso colocar aqui. Com certeza eu posso. Deixa eu colocar a escadinha. Perfeito, ok. É isso. Que é isso? Library. Por 100 yen. Ok, quero a library também. O que a library faz? Dá mais 2 de coisa pelas casas ao redor. Ok. Eu quero. I want. Tá, essa library aqui não tá... Ah, as casas tem que ser nível 2, ok. Então, aqui seria o lugar ideal. Aqui já dá problema, né? Ah, que pena. Fala sério. Aqui pegaria tudo. Aqui não pega. Uau, que pena, galera. Que pena, que pena, que pena. Aqui pega tudo. Aqui pega tudo. Ok. Aqui eu não tinha espaço para mais nada, né? Aqui eu deixo duas coisas de fora, mas eu economizo um espaço ali que talvez caiba uma casa. Deixa eu ver se cabe uma casa aqui. Vamos olhar. Casa. Não cabe. Ok, então library aqui mesmo. Se bem que eu pretendo expandir essas casas aqui para cima, né? Isso aqui vai até para cima, tá vendo? Então library aqui faz mais sentido. Que pena, galera. Quase pega isso aqui. Mas ok. Quero ela assim ou quero ela assim? Acho que assim tá ok. Perfeito. Vamos construir ela. Deixa eu parar de enrolar, né, galera? E também nós temos um trading post normal que eu poderia colocar... Se não a gente tem a mínima ideia como esse trading post aqui funciona. Mas acho que eu vou colocar ele aqui e eu vou montar mais alguns storage zones o máximo possível nessa região. Perfeito, okay. Vamos ver o que nós temos aqui. Mais uma library, quero. Library, na minha opinião, faz sentido. Forester, pottery, não. Eu tenho outro pottery, não. Eu vou fazer outro pottery. Windmill, quero. Bakery, quero. Oh, crap. Ok. Sem... Start... Oh, crap. Eu esqueci disso aqui, galera. Sempre você quer ter um storage perto dessas coisas. Quatro por 8... Ok, 6 por 8, perfeito. Então aqui, o que eu quero aqui? Vamos habilitar tudo, aqui eu só quero... Cadê? Cadê as coisas, galera? Não tô achando. Bricks? É bricks? Não, eu acho que é clay, na verdade não é bricks. E o que mais? Cara, o que você produz, hein? Pottery. Clay e pottery. Por que eu não acho pottery?
passei por ele e não vi? É, realmente. Ok, perfeito. Okay. Quero que essas coisas aqui sejam feitas. Então, perfeito. Assim eu vou ter input o suficiente. Essas coisas vão estar funcionando, espero eu. E eu posso fazer um upgrade nessas coisas. Então, vamos fazer um upgrade aqui que só custa dinheiro. Vamos fazer isso aqui. Mais um worker pode ser. Porter tal pode ser, que é só pedra. Então, ok. Então, essas coisas ali estão evoluídas no máximo. Eu consigo evoluir isso aqui? Não, isso aqui ainda está construindo. Essas coisas estão acontecendo. Galera, muita coisa, né? Fala sério. Não, fala sério. É muita coisa legal. Ok, deixa eu habilitar de novo as arvorezinhas, né? Eu não enxergar elas aqui tá me dando... Dando coisas. Cut and plant, por favor. Plantar a maior parte da, do tempo árvores frutíferas, porque assim eu posso. Uau! Primeira casa nível 3 já! Uau! E eu nem fiz o upgrade dessas coisas aqui. Oh god! Vamos fazer isso aqui. Eu quero colocar Gold Rush aqui. Why not? Pronto, Gold Rush tá lá. É isso, galera. Isso aqui faz o quê? Windmill. Faço farinha? Provavelmente farinha, né? É farinha, com certeza. Tem mais uma library, mais um pottery. Que eu pretendo colocar ele exatamente. Aqui, né? Do lado desse outro pottery aqui. Não cabe. Oh, dó. Não acredito. Mas ok. Eu estava preparado para isso. Vou colocar mais um aqui, que vai caber um, dois, três, quatro. Vai caber mais um storage ali. Isso tá ok pra mim. Perfeito. Mais um aí. Combo. Porque eles estão juntos um do lado do outro. Então, você tem um nível de combo. Tá bom, galera? Você construir quatro daqueles negócios um do lado do outro, você tem mais um nível de combo. Então, ainda tem isso dentro do jogo. Vou encerrar. Espero que vocês tenham gostado. Próximo episódio, nós vamos continuar aqui com a nova Arcádia. Quem sabe nós vamos começar a explorar nosso ouro, tá, galera? É isso. Aquele abraço. Até mais. Tchau, tchau.